tarde, gente. Agora eu tô começando com o meu primeiro vídeo de humor, né? Então, como eu tô começando agora no YouTube, eu não sei de quase nada. Então, eu vou ver aqui um legal. Então, como assim? Um dia eu tava indo pro colégio, deu um toró daquele, sabe? E começamos aí, São João, tava tendo uma festinha. Aí não tinha como, né, eu voltei. Meu caderno, gente, se você fizesse assim, encharcava um balde desse tamanho de tinta. Aí eu tava indo, né, eu pra livraria com minha mãe. Aí depois, né, a gente só se conectava pelos olhares. Aí depois, né, aí eu fui pra um caderno de vídeo de matéria, bonitinho, capa dura, figurinha. Aí olhou pra mim, já vi que não era aquele. Um menorzinho quis matéria, capa dura, figurinha. Já não vi que era aquele. Fui no menorzinho, 10 matéria, com a cara do Zacriefron. Já vi que não era aquele. Fui um de 5 matéria, com cara de um ator de malhação que eu não conheço. Vi que não era aquele. Voltei pra casa, né? Na hora que eu voltei pra casa, ela foi, né? Ficou lá. Quando eu vi aquele negócio balançando assim na bolsa, nessa coisa, eu já vi que não era capa dura. Eu fechei o olho, na hora que eu peguei não era capa dura. A finura eu vi que era desse tamanho. Aí na hora que eu fui, né? Na hora que eu vi que era ruim. Aí na hora que eu fui olhar que era figurinha. Não tinha figurinha. Olha o que aconteceu, não tinha uma figurinha. A figurinha é bom que você pega na porta do guarda-roupa, né? Botando no centro da camisa. Então, tchau, gente. Esse é meu primeiro vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Tchau. Obrigado.